tudo podre. É, os pau tá... Esses estacas estão todas podres. Tudo mole. Isso tudo errado. Tá meu pai passando ali, ó. Passou. Que é o sítio da minha tia Márcia e meu tio Kleber. Ó o gado aí, ó. O gado. E aqui a gente vai tirar a lenha. Pera aí. Mostra mais um pouco. Aí, ó. Bem detalhadamente. Bem devagar. Pra gravar bem. Já tá em cima da árvore aí, ó. E o gado ali já tá comendo. Comendo a palha. Se alimentando, né? Mas voltando. Meu pai cortando aí, ó. Madeira, não sai um pouquinho aqui do rumo do gado pra não cair na minha cabeça, né? Pronto. Tá aí cortando e eu tô aqui gravando pra vocês. Cortando com a roçadeira, tá? Não é com machado não, é com a roçadeira. Cortando uns galhozinhos de madeira. Uns galhozinhos pra fazer a fogueira do São João, né? Pra quem gosta de fazer fogueira. Minha tia que gosta, faz todo ano. Aí já tá aqui a madeira sendo cortada. Eu tô no machado. Eu vi tempo. Olha, tá cortando aí, ó. Você tem ajeitado essa porra. Com a roçadeira. Porque minha tia, ela faz fogueira todo ano. Ela faz uma fogueira todo ano quando é época de São João, tá? Aí todo ano a gente vem tirar lenha aqui. Aí dessa vez que eu tô lembrando de gravar. Até porque é a primeira vez que eu venho aqui pra pegar lenha. Aí eu aproveitei pra gravar, né? E é isso aí. Deixa eu continuar gravando aqui pra vocês. Ah, feliz São João, viu, pra todos vocês aí. Diretamente do Sítio Baixio em Pereiro, Ceará, Brasil. É isso aí. Olha, ó. Tá cortando. E os gados aí comendo. Vamos pegar um ângulo diferente. Aí, ó. Ângulo de cima. Os gados aí se alimentando. A vaca aí, né? As duas vacas, né? Chama aqui de gado. Todo canto, né? E meu pai ali. Cortando a madeira, a lenha. Cortando o galho da árvore. Pra amanhã. Amanhã ou sábado, né? É. Sábado virar lenha. Virar fogueira. Aí, ó. E já tá. Já quebrou, só falta derrubar. Já cortou, só tá faltando derrubar. E pronto. Essa ossadeira não é tão boa não, que ela fica soltando a lâmina. Aí tem que ter cuidado para não, né? Mas aqui eu tô longe para não levar nenhum golpe. Segurança em primeiro lugar. Aí, ó. Esse é o vídeo. Tá ajeitando a assadeira. E agora? Tome. Ainda bem que os galhos aqui a maioria é fino. Aí é rápido de cortar. Mesmo que a roçadeira ou o machado não seja tão afiado, mas corta com facilidade. Porque como vocês estão vendo, ó, são finos a maioria, ó. A maioria é tudo fino. Aí para cortar não gasta muito tempo. E não precisa ser uma... Ó, aí, ó. Um já foi. Já. Pera aí, ligar lá. O gato se alimentando aí, ó. E a gente continua aqui cortando. Cortando lenha. Chegando São João, né? Hoje é quinta-feira, né?
Hoje é quinta-feira, dia 22 de junho, certo? O dia que eu tô gravando esse vídeo aqui na quinta-feira, 22 de junho. São exatamente 8h43 da manhã. Olha o outro ali, ó, que já quebrou. É fininho, é quebra nítido. Vou sair aqui um pouco do meio, pra não cair lenha em cima de mim. Tem que ter cuidado, né? E já tinha um que vinha no meu rumo, que é esse daqui. Esse aqui já vinha no meu rumo. Como eu não sou besta nem nada, percebi e saí do meio. Tem que trabalhar mais com segurança, né? E com cuidado também. Segundo vídeo no sítio baixei o primeiro, foi o último que eu soltei, foi o primeiro, beleza? E foi já na estrada de terra, pra quem não assistiu, tá aí no canal, foi o último vídeo anterior a esse. E tá chegando uma moto. Tá chegando uma moto aí na estrada. Já já eu volto. Olha o outro aí, ó. Ó. Terceiro que foi cortado aí, ó. Terceiro. Ainda bem que é grande pra fazer uma fogueira boa. Vou só ajeitando. Quebra isso aí que vai cair. Opa! Sai do meio, né? Certo. Sai do meio. É bom com motosserra. É bom com motosserra. Esses pau vai passar pra lá. É. Vai levar. A bicha tá cega. É. Ei, ali estão coisando, loteando, né? É, vai andar com convoi chega ali. Pra fazer casa, é? Eu acho que ele quer fazer uns curral ali. É. Você não tem uma machadinha, não? Tem não. É bom com machadinha. Tem um amigo dele, um machado. Isso saiu do carro, velho. Tem que ter um prego, né? É de pneu dentro. Não, mas tem que ter um prego que vai. Bota um grampo pregado. Esse aqui é para cabeçar macaxeira. É macaxeira, é mesmo, é. Pé um não planta nada. Vamos tinha um pé ali, planta não, o negócio é deixar criar forragem. Aí não dá, velho. Eu vou ajeitar pra mim. Então... Olha, ano passado tinha um pé de macaxeira ali, velho, dava uns 6 quilos mais, desceu ali. Foi que nasceu. Aí.